pessoal, tudo bem? Vamos aprender a fazer o nosso gurizinho de feltro, então, para colocar na guirlanda de maternidade? Vamos lá? Então, vamos aos materiais. A gente vai precisar, então, dos recortes de feltro. Eu vou deixar linkado aqui embaixo o molde dele, tá? É o primeiro link que tá aqui lá do Facebook. Aí, para os olhinhos, eu vou usar essas miçangas. Duas miçangas pretas. Linhas, né, nas cores que eu for utilizar no feltro. Agulha, tesourinha, cola de silicone e enchimento acrílico. Então, eu vou começar fazendo o caseado, né, pela cabecinha do bonequinho. Vou casear todo ao redor e conforme eu vou fechando a peça, eu vou enchendo também com enchimento acrílico. Fazer um caseado bem pequeno, né, para que fique bonitinha a peça, bem delicada. Ah, lembrando que nós já fizemos a guirlanda, né? E também as letrinhas, o nome. Vou deixar linkado aqui em cima já esses vídeos. Vou fazendo o caseado todo ao redor. Já fiz o caseado aqui, já enchi também a peça, já tá fofinho. Agora eu vou vir com o cabelinho, ó, e vou colocar ali mais ou menos onde ele vai ficar, na parte da frente, pra fazer a marcação de onde ficará os olhinhos. Aí vem com um lápis, né, e vou marcar ali a posição dos olhos, pra depois vir e aplicar as miçangas. Aí venho agora com a linha preta, né? Que as minhas miçangas são pretas. Se você optar por colocar azul ou verde, você escolhe a cor conforme a cor da miçanga. E agora eu vou aplicar. Ó, agora nessa parte aqui eu dou uma puxadinha a mais para que crie esse movimento, essa textura, que o olho fique mais fundo. Ó. Então você puxa um pouquinho e daí já coloca a linha e vai levar isso tudo mais puxadinho. Eu vou fazer um nozinho aqui, né? Lembrando que essa parte de trás, depois nós vamos colar o cabelo, essa parte de trás não vai aparecer. Vou dar um nozinho ali. Vou passar mais uma vez por dentro desse olho, ó. Dei um nozinho lá para que ele fique assim, fique puxadinho. Vou passar mais uma vez dentro do olho para segurar melhor, né? Ter duas linhas ali é melhor. E depois já faço a aplicação do outro olho. Olha só como ficou. E agora eu vou vir fazer minha boquinha, vou fazer ela costuradinha, né, vou fazer o contorno ali da boquinha, com linha vermelha.
fazer aquele ponto atrás, que é um ponto após o outro ali, né? Como se fosse bordando a boquinha. Ó, já concluí a cabecinha, agora vou pro corpinho. Vou começar aqui na parte de cima do bracinho. E vou casear também, todo ao redor. Conforme eu for caseando, eu vou fazendo o enchimento também da peça. Ah, e se você estiver curtindo esse vídeo, já deixa o like e já compartilha também com suas amigas nos grupos de WhatsApp, também nas suas redes sociais, Facebook, Instagram. Vamos crescer junto o canal. Olha só como ficou o corpinho, já concluí. E a cabecinha. Aí agora já podemos fazer a colagem das roupinhas, dos tênis do nosso bonequinho, dos cabelos. Fiz toda a colagem com cola de silicone. Colei primeiro a camisetinha, frente e verso. Aqui o macacãozinho. Também frente e verso. Ah, e todos os feltros que eu estou utilizando aqui são Santa Fé. Aqui embaixo também tem um link na descrição lá da lojinha da Santa Fé, onde você pode adquirir todos eles e ainda mais aviamentos, né? Vou deixar linkado aqui embaixo, caso você tenha interesse. Ah, também, olha, fiz um bolsinho, né? Pra dar um detalhezinho no macacão. E agora vamos colar os tênis. Parte do corpinho já está pronta. Agora vamos para a cabecinha. Colar o cabelinho, né? Parte da frente também.
E vamos colar agora a cabecinha no tronco, né? E já estará pronto o nosso gurizinho para aplicarmos, né, no porta-maternidade. Se você gostou do vídeo, deixe seu like, se inscreva também no canal e para não perder nenhuma novidade, já toca o sininho. Compartilhe esse vídeo com suas amigas aí nos seus grupos de WhatsApp, no Facebook, para que possamos chegar mais longe e crescermos juntos o canal. Se fizer alguma peça como essa, também posta nas suas redes sociais. Vou adorar conferir, deixar meu like, um comentário. Até a próxima. Tchau!